Vem o Atlético, abertura na direita. Jean Carlos, cruzamento fechado, Aloísio, gol! É do Atlético! Aloísio de cabeça, o artilheiro se posicionou bem de novo. Aloísio de cabeça, 1 para o Atlético, 0 para o São Paulo. Cobrança ensaiada no bate-rebate. Aloísio, olha o cruzamento. A bola passou por todo mundo. Passa pelo Fabrício, bota velocidade. Escapa da falta, vem o São Paulo com perigo. Boa bola na esquerda. Danilo ganhou na boa. Protegeu, tocou no meio. Olha o São Paulo chegando. Júnior, ótima bola para o Luizão. Condição legal, matou no peito. O chute cruzado, chute perigoso. Para você curtir de novo o chute do Cicinho. Olha só o Marcão abraçando ali o Danilo. Cruzamento fechado no travessão. Lance incrível, insiste o São Paulo. Seria um gol olímpico. Seria um gol sensacional numa final de Libertadores. Vamos ver esse ataque. Vem Lima, bateu o Rogério. Luizão, boa bola pro Mineiro, Diego. Primeira boa defesa do Diego no jogo. 1 para o Atlético, 0 São Paulo aqui no Beira-Rio. E a falta marcada pelo auxiliar. Cobrança de falta. O desvio, Diego, olha o gol! Gol! É do São Paulo! O São Paulo empata num gol contra! 1 para o Atlético, 1 para o São Paulo. E vem Lima pela direita, o cruzamento. O auxiliar marcou. O auxiliar está dando impedimento. Está dando impedimento? Impedimento para o Luiz. Perfeito. Vamos ver o Fabrício com a bola na entrada da área. Bateu para o gol, o Rogério deu rebote. E vem o São Paulo de novo, querendo a virada. No talento de Cicinho, são 3 contra 2. Cicinho, o cruzamento, olha o gol, a bola passa na pequena área. São Paulo tenta, Luizão tocando na direita, o contra-ataque é muito perigoso. Cicinho virou o jogo, Josué! Sensacional, Diego! Insiste o São Paulo! Paulo Autuori vai à loucura aqui na nossa frente. Júnior, Danilo na esquerda, sai o cruzamento, bola fechada. A sobra é do Luizão, dominou, pensou. Luizão, bateu colocado, foi travado na hora do chute pelo Cocito. Cocito tira pro Atlético. Reveja aí o lance. Na minha opinião, não sei, Marcílio que é o especialista. Não, absolutamente nada. Júnior optou pela jogada individual e se deu bem. Grande jogada do Júnior. Bateu na direção do gol, levou perigo de novo. Ele capricha no cruzamento. Bola pro Lima! Pra fora! Lima cabeceando pra fora!